as sabedorias de outros tempos por dentro do texto, página 40. Por dentro do texto, página 40. Responda ao questionamento do título, localizando no texto a resposta que explica como fazíamos sem telefone. Então, eu encontrei isso aqui, ó. Logo no primeiro parágrafo, diz assim: antes do telefone, mandávamos telegramas. É bem possível que você nunca tenha ouvido falar neles. Mas telegramas eram a única maneira de dar notícias urgentes para pessoas que moravam longe, quando o telefone ainda não tinha sido inventado. Pergunta 2. Qual é o principal objetivo do texto que você leu? Defender que a vida sem telefone era mais interativa? Contar sobre o telefone instalado na residência de Dom Pedro II? Ou relatar como era a comunicação sem telefone? O que você acha? Ele realmente contou que foi instalado o telefone de Dom Pedro II, mas esse era o objetivo? É a principal coisa do texto? Não, né? A principal coisa do texto é relatar como era a comunicação sem telefone antes. Número 3. No segundo parágrafo, o autor apresenta dois exemplos de mensagens que poderiam constar em um telegrama. Reescreva essas mensagens usando a linguagem de hoje e desenhando emoticons se achar necessário. Então, olha aqui, ó. Olá, meu querido, sinto informar que sua mãe morreu. Precisamos de sua presença o mais rápido possível, pois o enterro será amanhã. Que mensagem, hein? Gostei dessa mensagem, não. E você? Número 4. Analise o que está em destaque e responda a cada pergunta. Então, olha lá. Antes do telefone, mandávamos telegramas. É bem possível que você nunca tenha ouvido falar neles. Neles é roxinho, ó. O que se refere essa palavra, neles? É telegrama, né? Vamos continuar. Mas telegramas eram a única maneira de dar notícias urgentes para pessoas que moravam longe quando o telefone ainda não tinha sido inventado. Funcionava assim, dois pontos. Por que essa pontuação foi usada aqui? Dois pontos é quando você vai explicar alguma coisa, né? Então, ó, se você queria mandar parabéns para alguém por causa do aniversário, ou queria avisar de um acontecimento imprevisto? Em verde. Por qual palavra podemos substituir essa? Acontecimento inesperado, acontecimento emergente, né? Emergencial. Você ia até o correio e ditava mensagem para o telegrafista. O que fazia esse profissional segundo o texto? Olha lá, existia um profissional que só fazia isso, era escrever. A pontuação era dada usando um código de letras e o preço variava conforme o número de palavras. Com isso, o texto era sempre bem enxutinho. Por qual motivo o texto era enxuto? Porque se cobrava por palavras. Então, se você falasse demais, ficava muito caro. Você tinha que tentar resumir para poder ficar mais barato. Então, olha lá, a que palavras essa se refere? Aos telegramas. Por que essa pontuação foi usada aqui? Os dois pontos foram usados para explicar uma ideia. Inusitado, inesperado. E escrevia os telegramas. Porque o texto mais curto era mais barato. Um texto longo seria mais caro. Nesse exercício 5, você vai precisar reler o texto e resumir cada parágrafo. Então, eu vou deixar o link aí para você ouvir minha leitura e ir fazendo junto. E depois que você fizer os 5 parágrafos, então você vai dar pause, daí a gente vai conferir se a ideia bateu, combinado? Explique a ideia principal de cada parágrafo da crônica. Então, lá no primeiro parágrafo, antes do telefone, a comunicação era feita por meio de telegramas. No segundo parágrafo,
As mensagens dos telegramas podem ser comparadas com as mensagens de texto da atualidade. Terceiro parágrafo. Outro modo de comunicação da época sem telefone eram os recados enviados por meio de outras pessoas. Quarto parágrafo. Alguns métodos usados para chamar pessoas a uma certa distância eram os códigos com assobios e piscadas de lanterna. E quinto parágrafo. No Brasil, o primeiro aparelho do telefone foi instalado na residência de Dom Pedro II. Página 41, exercício 6. Identifique na crônica e escreva no caderno os seguintes aspectos que fazem parte da organização do texto lido. Então, primeiro, letra A. Acontecimento do cotidiano, que seria a comunicação entre as pessoas antes do telefone. Humor. 22 piscadas muito rápidas para avisar que o irmão leu o diário. E linguagem simples do dia a dia? O texto era sempre enxutinho. Pensando bem, até que esse telegrama se parece um pouco com suas conversas pelo MSN e Facebook, não? Qual é a principal reflexão feita a partir do texto? O que você entendeu? Eu posso pensar assim, que o ser humano sempre teve necessidade de se comunicar. E dava-se o seu jeito antigamente. Só que hoje está bem mais fácil. E algumas profissões que existiam antigamente, hoje não existem mais. Número 8. Assinale onde poderíamos encontrar o texto, como fazíamos sem telefone. Num outdoor. Outdoor é aquela imagem que tem na rua, assim, ó, bem grande, aquele painel. Não dá para ler um texto desse num painel, né? Tá errado. Num jornal? Sim, no jornal dá. Num livro? Também num livro. E numa revista? Também numa revista. E num panfleto? Panfleto é aquele papel assim? Não. E num mural? Não, muito grande também para um mural, né? Um beijo e até a próxima aula!